Monstros alienígenas, seres do espaço, super-heróis uniformizados, lendas e séries policiais. Enfim, qualquer assunto pode se tornar tema de uma história em quadrinhos. Gibis, cómics, mangás, kumiti, não importa como são denominados. São uma importante fonte de conhecimento e entretenimento para jovens de todas as idades. Esse gênero de literatura, popularizado nos Estados Unidos, também tem seus representantes no Maranhão. Está pronto? Então aperte o cinto, pois a partir de agora vamos viajar ao maravilhoso universo dos quadrinhos produzidos no Maranhão e conhecer algum de seus autores. 97! Formação do singular plural original foi no final da década de 80, né? Nós produzimos bastante material, principalmente discutimos muita coisa. E dessa história toda, dessa conversa toda, sempre saiu algumas coisas que a gente considerou, ao nosso ver, algumas coisas positivas. É claro que dentro de uma exigência ainda que a gente buscava, como estava um processo ainda muito experimental, a gente tinha coisas que a gente não aprovava, não gostava. Mas, na maioria das vezes, o trabalho era muito legal. A formação do singular plural, éramos eu, Ronilson Freire, Rômulo Freire, Ricardo Borges, Irami Araújo e Joaci James. Esses eram os caras que compunham o singular plural. Bom, nessa época a gente conseguiu produzir algumas coisas, né? Inicialmente, quando nós nos reunimos, a gente acabou produzindo uma compilação de trabalhos variados, né? Mas que já tinha uma linha editorial a ponto de que norteasse pelo menos uma edição menos problemática do ponto de vista de aceitação. Então, dentro dessa proposta que a gente fez, essa primeira revista, nós produzimos a Singular Plural. Então, a Singular Plural, ela veio, a gente bolou com essa ideia de variedade de estilo, de técnicas, né? Tinha ficção científica, tinha policial, tinha terror, e foi uma boa revista, teve uma boa aceitação, foi bancada com recursos próprios, a turma se reuniu, foi atrás de patrocínio, conseguiu um recurso básico para poder produzir esse material. E depois nós fomos vender esse material pelas ruas. Lembro que a gente ganhou as praias de São Luís, foi em bares para poder vender esse material. Vendia com um discurso dizendo que era material nacional e que os caras estavam produzindo, eram os caras que estavam com bastante ideia de continuar esse projeto, e os compradores aceitavam. A gente até entendia que muita gente nem gostava de quadrinho ou nem lia quadrinho, mas pela ideia, pela proposta, acabavam comprando. E, naturalmente, também teve uma boa aceitação pelo público que curte quadrinhos. Em seguida, nós produzimos uma outra revista, que agora ela tinha um cunho mais profissional e também voltado mais para uma linha editorial de super-herói. Essa revista foi chamada Fúria. Nela já possuía os personagens criados pelos integrantes do grupo, como o Caolho, do Irami Araújo, tinha o Necromantos, do Luiz Carlos Muniz e Ronilson Freire. No caso, o Caolho era desenhado por mim e escrito por Ronilson, e escrito por Irami Araújo. Aí também tinha a Drom, o Mercenário. Então, essa revista foi publicada. Nós distribuímos ela a nível nacional, as pessoas gostaram muito, teve uma boa receptividade, inclusive de profissionais de quadrinhos. A gente recebeu bastante carta, gostamos muito, tanto é que saiu três números da Fúria. Aí, o primeiro número foi muito interessante, o segundo também foi bem bacana, mas aí o terceiro nós já sentimos dificuldade por questões financeiras mesmo, de continuar bancando uma publicação que ela, pra gente, pros nossos moldes, ela era um tanto quanto cara, né? Aí demos um tempo, aí nós fizemos fanzines, entre eles fizemos o Folk U, eu com o Rômulo Freire, né? Que também já tinha alguns trabalhos que a gente estava engavetado, e nós resolvemos publicar isso em fanzine. Também teve uma boa aceitação. Nos encontramos outras vezes e dessa saiu uma revista chamada Fusão. A Fusão também, ela tem quase que o conceito da primeira singular plural que nós fizemos, que era uma junção, uma salada.
sempre respeitando a linha editorial, que era a intenção de fazer com que o público que fosse ler tivesse realmente uma boa aceitação. Foram esses produtos que nós fizemos. Foi um bom laboratório, tivemos uma boa aceitação e gostamos muito de ter feito esse material e ter participado dessa equipe, muito legal. Bom, antes do grupo Singular Plural, eu já curtia bastante quadrinhos, já produzia realmente muitas coisas. Tanto é que eu fui conhecer o trabalho, aliás, os primeiros caras que eu fui conhecer, inclusive, foi até o próprio Irami Araújo, que eu olhei o material dele, um produto que ele tinha feito na revista Animal, uma edição antiga. Aí tinha um endereço lá, levei os meus originais, mostrei para ele, depois ele me apresentou o James, nós já conversamos bastante. Eles gostaram muito do meu trabalho e disseram, bora entrar junto aí, bora fazer coisas. Aí eu digo, olha, vamos fazer então. Estávamos na época muito interessados em produzir muitas coisas. Coincidentemente, foi um período muito legal que também acabamos conhecendo o Ronilson, o Rômulo Freire, que tinham chegaram em São Luís, né? Eles moravam no interior do estado e chegaram em São Luís, e aí nós nos tornamos realmente grandes amigos. E lembro que nós conversávamos bastante, tinha bastante inspiração, tinha bastante quadrinhos, principalmente os europeus. A gente tinha os americanos, porém tinha os europeus que a gente estava conhecendo, conheceu bastante álbuns e material europeu. E os quadrinhos europeus parece-me que abriram muito mais a nossa cabeça, porque falava de coisas mais diversas, além daquele feijão com arroz que era o super-herói do material americano. E essa liberdade de criativa que os europeus faziam nos seus quadrinhos é que a gente também bebeu dessa fonte e quis fazer isso. Então, mas nós queríamos fazer coisas dele com referências dos caras mesmo da Europa, que tinha uma boa aceitação, mas a gente estava com a intenção também de fazer algumas coisas locais. Muitas coisas, eu acho que era até interessante, porque a gente já até pensava em fazer coisas que tinham referências locais, Brasil ou o próprio Maranhão. Tanto é que um material com algumas coisas que nós fizemos teve algumas referências locais e produções locais. Foi um período realmente bem interessante e os nossos objetivos, na verdade, era de repente fazer muitas coisas e daqui nascer um polo de quadrinhos a ponto de ser referência nacional. Né? Até porque a gente via os exemplos disso de outros caras que faziam isso já em São Paulo, Rio de Janeiro, em Fortaleza faziam isso. Né? Então a gente pensava nisso, em produzir também quadrinhos aqui desse naipe. Né? E aí foi justamente um período em que os quadrinhos reacenderam, os quadrinhos americanos que eu falo, que aí teve o surgimento da Image e outros quadrinhos que estavam atrás de profissionais pelo mundo, e entre eles o Brasil. Foi inclusive nessa época que nós conhecemos o Bené Nascimento, ou Joey Bennett, e aí ele nos convidou para a gente ir lá, conversamos bastante com ele, ele nos passou algumas coisas muito legais para a gente poder produzir. Mas fizemos algumas coisas, e hoje estamos aí, fazendo algumas coisas aí em relação a quadrinhos. Meu interesse vem há muito tempo, né? Desde a infância. E eu agradeço muito a minha avó, me presenteava com muitas revistas em quadrinhos, Mandrake, Fantasma, muita coisa da Disney, Hanna-Barbera, e enfim, eu gostei muito de ler. Isso acho que foi assim, bacana na minha vida, ajudou a formar, faz parte da minha vida. E um tempo atrás, eu já morando no meu bairro, no Vinhais, conheci um pessoal que também gostava de quadrinhos, e nessa época abriu, adquiriu os direitos dos personagens da Marvel, DC. Foi quando eu me interessei muito e comecei a colecionar. E criamos vários personagens, e à noite nos encontrávamos, criávamos personagens e pensávamos em história. Mas aí cada um foi seguindo sua vida, isso praticamente foi ficando de lado, né? Via faculdade, tudo isso. Mas assim, esse grande pontapé, que eu posso dizer assim, essa volta assim, a cuidar de quadrinhos, foi nos anos 90. Eu, em 96, fui fazer um curso e conheci vários caras legais lá. E aí todo mundo gostava de quadrinhos também. E nós começamos a trocar informações. E havia especialmente um, que era o Joacir James. Ele parecia que já era bastante profissional, que chamava a atenção da gente. Ele já
começava a falar para a gente sobre a questão de profissionalizar, que existe quadrinho profissional. É, falava dos caras que trabalham pro exterior com quadrinhos. Isso foi motivando a gente. Ele disse que a melhor forma, se nós quiséssemos realmente, era formar um grupo. Aí daí surgiu aquela ideia, nós marcamos ao final do curso, nos encontramos em várias reuniões, até que numa delas nós fundamos. Era o grupo Fator RHQ. Quer dizer, RHQ, brincando um pouco com o fator sanguíneo que nós tínhamos, né, nas histórias em quadrinhos. E aí bolamos a questão dos fanzines. Eu confesso que antes eu não sabia o que era fanzine. Só com o James que eu vim saber realmente o que significava esse trabalho independente, esse trabalho autoral. Não conhecia quadrinho europeu. Também foi com o James que eu vim conhecer. Saí um pouco daquela coisa da Disney ou só da Marvel, DC, e conheci vários autores, o quadrinho independente. Então achei fantástico saber que no mundo inteiro havia mais ou menos um movimento de fanzines. E comecei a me corresponder com muita gente. Recebia publicações, nós trocávamos informações, era muito bacana. Agora, era muita gente no Fator RHQ, então era muito confuso. Nós não tínhamos definido exatamente a nossa linha editorial, então no começo foi meio bagunçado, assim. Todo mundo fazia suas histórias, mas pelo menos, parece assim, nós não tínhamos assim a questão do erotismo nem dos palavrões. Isso pelo menos ficou entre nós. Mas, sabe, deu certo. Deu certo porque, embora nós nos encontrássemos muito pouco, às vezes era difícil todo mundo estar junto, mas nós conseguimos produzir alguma coisa. E nesse pouco que nós fizemos, nós mostramos para as pessoas, nós fizemos eventos, mandamos para fora, inclusive ficamos conhecidos. Até convite nós recebemos para participar de feira no exterior, em Portugal. Inclusive mandamos uma edição, fomos premiados. Nunca fomos lá receber a premiação de menção honrosa, né? Sempre a gente fala isso. Foi assim um momento bacana para a gente, né? Duraram poucas edições, mas serviu assim como um laboratório, né, de experiência, tanto para roteiro, para desenho, para muita coisa. Para mim, eu considero uma fase bastante bacana essa do Fator RHQ. Quero falar agora sobre uma iniciativa independente, a mais recente, que foi a criação da revista Comic Station. Então, essa ideia surgiu porque eu senti necessidade de produzir um material diferenciado do que se vinha fazendo. Ou seja, trabalhar com personagens fixos. Então, de repente, brincando um pouco com isso, eu criei um personagem e resolvi colocar. Eu chamei um amigo meu, Zeke, para que ele também colocasse um personagem dele, né? E integrou também um terceiro companheiro, Richelle, que também tinha as suas histórias independentes. Nós reunimos tudo, então resolvemos criar a Comic Station. Então, o grande lance da Comic Station é que era uma revista que possuía personagens independentes e que nós tínhamos total liberdade de produzi-la, né? E resolvemos, então, lançá-la em bancas, né? Também um diferencial, porque antes, trabalhando com fanzines, a gente tinha aquela coisa de produzir de mão em mão, de entregar, e dessa vez não, estávamos trabalhando com as bancas, né? Inclusive, vale até colocar aqui que foi a revista que mais teve presente em bancas, assim, de quadrinhos maranhenses, foi a nossa, né? Se não me engano, foi até o 8º número da revista, até o momento, né? Quando nós demos uma parada um pouco assim nas atividades. E falando um pouco sobre isso, tem um personagem que eu havia criado, que é o Visagem, né? Então, eu fiz esse personagem aqui pensando um pouco na cidade, São Luís, que é uma cidade cheia de mistérios, uma cidade que guarda assim, muitas lendas. Então, eu peguei um personagem, né, que ele assusta um pouco, assim, os criminosos, no seu uniforme, né, desse jeito, pegando um pouco aquela coisa do super-herói, né, com o qual eu convivi também nos quadrinhos. E resolvi criar assim, um justiceiro noturno. Aí então eu peguei um personagem que eu criei, se chama Visagem, né? Eu brinquei um pouco com essa questão das assombrações, né? Que lembram as lendas, que São Luís é cheio de lendas,
muitas delas voltadas para fantasmas, para pessoas do passado e coisas assim. Aí eu resolvi pegar um personagem que vai assustar os bandidos, né? Vai assustar os marginais. Então, por um lado, tem essa coisa da lenda, né? De incorporar ele, as próprias lendas de São Luís, assim como também um desejo de ver assim, uma certa justiça, né, sendo feita na cidade, porque São Luís cresceu muito, então também a criminalidade na cidade cresceu bastante. Então a cidade expandiu, né, e eu resolvi criar um personagem também, aos moldes dos personagens americanos, né, muitos já dizem pelo uniforme e tal, mas carregando uma brasilidade, né, uma questão dele viver em São Luís, né, então ele está sujeito a tudo aquilo que se vive, que se respira nessa cidade, né? Então, durou cerca de uns 8 números, né? Foi muito bacana isso. E atualmente, já estou trabalhando já, inclusive, na primeira edição, na edição solo do personagem, do Visagem. Então, por enquanto, está só na fase do roteiro, mas brevemente, eu acredito, vamos estar com tudo isso pronto, né? Não, a criação do Homem Caveira se deu em 1995, na época que eu cursava a 8ª série. Né? É um herói que participa das atividades da escola, e as pessoas, os personagens que participam dessa história realmente existem, são amigos meus da época de escola, e ele surge daquela necessidade que a gente tem, todo ser humano tem, de agir em determinado momento. Né? Ele poderia fazer o que eu não poderia, ele tinha superpoderes. E aí eu resolvi resgatar esse herói quando o Tony Machado me convidou para produzir a revista Comic Station. Né? A gente já tinha produzido materiais antes, de quadrinhos, mas nunca um material direcionado a personagens. E aí, na hora de criar o personagem, foi o único personagem assim, que me chamou bastante atenção, realmente, foi o Homem Caveira. Né? Então ele é um herói bondoso, é um herói que dá lições de moral, é aquele herói à moda antiga mesmo. E o interessante é que as histórias se passam em São Luís, realmente, com pessoas que realmente existem. Né? Um outro atrativo também da revista Comic Station foi a questão do preço. Né? Porque chama a atenção do leitor, é a questão que o leitor não tem um poder aquisitivo muito grande, pelo menos o leitor, a criança. Né? Então nós queríamos chamar a atenção da criança, formar novos leitores, então o preço baixo também é um outro atrativo. Além da questão de resgatar esses quadrinhos antigos, a ideia do super-herói bondoso, que ensina coisas boas. Né? E daí surge o personagem Homem Caveira. E após essa pausa que a Comic Station deu agora, eu comecei a produzir a revista independente do Homem Caveira. E já estamos chegando ao número 4. Dentro desses 4 números que a gente produziu até agora, teve o número 1, que foi interessante, uma história que o Rayanderson Oliveira desenhou. Ele desenhou, redesenhou a origem do Homem Caveira, recontou essa história em estilo mangá. Né? Então a revista do Homem Caveira tem essa questão dos atrativos. Né? O primeiro número foi em estilo mangá. Aí eu resolvi fazer uma edição especial em homenagem ao Michael Jackson. Convidei vários artistas, o Wagner Elias, o Rafael Santos, o Richard Sullivan, o Ray Anderson. E aí produzimos uma aventura completa em homenagem ao Michael Jackson. Né? Em seguida, produzimos a revista Homem Caveira e Homem Mutante, em parceria com o El Jun, que é o que está acontecendo agora. Né? A Estrela.com foi a personagem antagonista da história. E na edição seguinte nós colocamos um grupo que parece que lembra aquelas bandas de rock coloridas. Então essa questão do Homem Caveira está sempre antenado com o que está acontecendo, chamando a atenção do jovem, da criança, para que incentive essa criança a se tornar um novo leitor de quadrinhos. Enquanto isso, no interior do Maranhão, mais precisamente na cidade de São Bento, um artista ambicioso dá seus primeiros passos em direção a uma nova forma de produzir HQs. O Wellington Júnior, conhecido pelo pseudônimo El Jun, funda o grupo Novo Sistema e dá início a uma nova fase dessa nossa querida literatura em quadrinhos. E ele mesmo nos explica. Meu interesse pelos quadrinhos surgiu de modo que... O modo de explicar é que... Surgiu pelo gosto, sempre fui fascinado por quadrinhos, por gostar de ver aquelas cenas incríveis, ângulos espetaculares, e
Tudo isso me contemplou, me agraciei pelos quadrinhos. E hoje em dia eu venho publicando, desde quando eu comecei pelos 4 anos, eu comecei a produzir. Em 2008 eu comecei a produzir quadrinhos. Naquela época eu tinha alguns personagens como a Liga da Bondade, com os integrantes Homem-Bolha, Super-Cabeça, porque os personagens da época são antigos, mas é difícil assim de lembrar, mas tem esse personagem, Capitão Maranhão. Esse Capitão Maranhão é uma mesclazinha que lembra o Capitão América. Eu queria fazer aquele símbolo de patriotismo. O Homem Mutante, já estão publicadas 2 histórias. Estamos a caminho de produzir novas histórias e, através desse personagem, contar não apenas aventuras de ação, mas assim contar partes que comovem a gente, sentimentais, contar o bom e velho estilo de contar boas histórias de super-herói, que hoje em dia é raro de se ver uma boa história publicada, onde fala da origem do vilão, como o vilão adquiriu poderes, e ver a visão de cada personagem em resolver seguir aquele caminho. Quero publicar o Homem Mutante por muito tempo. Eu acho que não tem explicação assim para dizer quanto tempo, mas o personagem tem grande potencial e é um dos personagens que eu acho que seja uma obra máxima minha, como como Frank Miller tem o personagem dele, que é o Ronin. Como tem vários outros artistas que têm seu personagem que eles consideram como sua obra máxima. Aí então eu tive a ideia de unir-me com o grupo Novo Sistema com o grupo Fator HQ. Então fizemos essa parceria e hoje estamos publicando quadrinhos de qualidade aqui no Maranhão, a cores, um trabalho muito bom. Interesse por quadrinhos foi desde pequeno, né? Eu sempre gostei de Turma da Mônica e todas essas coisas quando a gente é criança. Sempre gostei de desenhar e, como muitos também faziam quando criança, eu gostava de desenhar minhas próprias histórias em quadrinhos. Ia na mercearia, comprava folhas e chamex e tentava reproduzir aqueles mundos que eu via nos papéis, nas páginas. E, claro, isso era algo apenas para a minha diversão própria, né? Mas, com 13 anos, eu conheci um cara chamado Tércio. E ele me apresentou esse mundo dos fanzines, de que a gente podia fazer histórias não só para nós, mas para outras pessoas, né? Outras pessoas conheceram o nosso trabalho. E aí ele pediu que eu fizesse uma história, que, por sinal, saiu horrível. Mas aquela ideia de fazer coisas para mostrar para outras pessoas continuou na minha cabeça. Perdi o contato com esse cara, ele até abandonou quadrinhos, mas eu sempre fiquei com isso. Mas eu era só, né? Eu desenhava, continuei desenhando só pra mim, só pra minha diversão e fazendo o possível pra melhorar a minha técnica. O fato foi que, com algum tempo depois, já com 18, 19 anos, por aí, eu conheci esse cara, esse meu amigo Wagner, né? E ele também desenhava. E a gente começou a construir ideias juntos, mas nada ainda muito fixo. Foi quando a gente viu uma banca, uma revista do Comic Station, né? E aí a gente percebeu que era esse tipo de coisa que a gente tinha essa ideia, mas ainda não tinha tido a oportunidade de concretizá-la. A gente viu esse grupo. O pessoal do Comic Station fazia também algo que era parecido com a nossa proposta. E foi daí que a gente começou a buscar ideias relacionadas com quadrinhos e com a temática da realidade que a gente vive, né? Nossa cidade, São Luís. Então, esse sempre foi o nosso interesse, fazer histórias que tivessem a ver com as pessoas em geral, né?
porque a gente via que as pessoas que gostam de quadrinhos são bem poucas. E quem geralmente dá apoio para os quadrinistas são outros quadrinistas. Então a gente queria fazer uma proposta que chamasse a atenção de qualquer pessoa que olhasse aquela revista na banca, né? Ou que olhasse aquela revista, tivesse em suas mãos, que chamasse a atenção de qualquer pessoa, qualquer segmento, mesmo que não fosse fã de quadrinhos. E é interessante porque a gente percebeu, começou a perceber que a gente podia chamar a atenção das pessoas mais por meio da internet, né? A gente começou a usar esse mecanismo, a internet, como meio de mostrar o nosso trabalho, de divulgar, e a gente percebeu que realmente trazia um retorno muito legal pra gente. A ideia que eu e o Wagner tivemos ao produzir quadrinhos era de criar uma revista com um título que tivesse condizente com a nossa proposta, né? A proposta de nossas histórias. E a palavra Gibiteiros surgiu justamente disso, né? Desde o começo, os quadrinhos no Brasil eles eram denominados como gibi, né? E como a gente não queria se prender a um tema específico, mas fazer vários contos, várias histórias soltas, então a gente usou esse nome, Gibi Tales. E a gente já fez várias histórias debaixo desse nome. Por exemplo, a gente tem Heróis de Papel, que são histórias envolvendo heróis no mundo real, né? Com dificuldades como a de qualquer outro, né? Inclusive tem um herói que ele tem que pegar ônibus para poder ir salvar o pessoal. A gente tem uma história chamada Saci, a Saga, onde o Saci ele passa a se vingar de outros personagens folclóricos, é uma mistura de ação com humor, né? E também tem essa história do Ego Man e outras. Então a gente sempre buscou justamente misturar tudo que pode ser usado com quadrinhos, né? Mangá, estilo comics, humor, ação. A gente acha que a ideia é usar todo o potencial do quadrinhos para contar histórias, tanto impresso como também pela internet, divulgando, né, em blogs. E acho que esse que é o caminho para tornar a arte conhecida. Interesse por quadrinhos, ele surgiu logo na infância, porque minha mãe, ela comprava muitos gibis da Turma da Mônica para eu ler, aquela coisa toda, e eu acompanhava aquelas histórias, assim, aí eu vi logo assim de cara, assim, acho que despertou logo aquele dom, assim, em mim, logo eu disse, rapaz, acho que eu também posso fazer isso, tal. Aí eu pedi para a mãe comprar uma risma de papéis para mim, aí comecei a rabiscar meu primeiro personagem, que era um cachorro, o Thomas. Aí tudo bem, passou um longo tempo só fazendo histórias assim, em estilo Turma da Mônica, historinhas infantis, até que eu conheci um amigo meu lá no bairro mesmo, que na época ele já acompanhava já essas histórias de super-heróis, Homem-Aranha, Superman. Aí eu comecei a me emprestar uns quadrinhos, eu comecei a olhar também, eu comecei a ver também que acho que eu poderia também partir para aquela vertente ali. E ele já tinha um personagem lá na época, que ele já fazia um fanzine, que era o Homem Barata. Aí inspirado ele me deu a sugestão de que criasse o Homem Camaleão na época. Só que eu não tinha ainda a mínima noção assim, de anatomia, o personagem acho que era meio também Turma da Mônica, assim, era uma coisa só. Aí eu comecei a escrever os quadrinhos. As histórias do meu camaleão eram baseadas em fatos que aconteceram na minha vida. Aí eu comecei a rabiscar as histórias, eu vendia na escola, assim, acho que na época, em 98, fez bastante sucesso lá no colégio. Aí eu começava a fazer semanalmente, toda semana eu produzia um fãzinho do meu camaleão. Até que eu concluí o terceiro ano, depois que eu concluí, continuei fazendo ainda as histórias, mas aí eu parei e comecei a fazer outros trabalhos. Eu participei também de grupos, já outros grupos de quadrinhos. E nesse meio tempo, assim, eu comecei a sofrer várias inspirações também de artistas, assim, dos que eu acompanhava na época, era Joey Bennett, Roger Cruz, Joey Madureira, Michael Turner. Aí quando eu comecei a produzir quadrinhos, assim, acho que no início era só diversão mesmo, com os amigos, a gente todo final de semana a gente se reunia, cada um escrevia seu fanzine, na hora apresentava. A gente passava a semana toda desenhando em casa, e quando chegava sábado, domingo, o pessoal ia lá pra mostrar aquilo que fez durante a semana. Ah, eu fiz isso, ah, eu fiz aquilo, ah, inventei tal personagem. Aí acontecia que eu já tinha também inventado o personagem com o mesmo nome, e acontecia aquelas brigas, não, mas eu inventei primeiro. Ah, não sei, mas como é que tu pode provar isso, tal, aquela coisa toda. E aqui tinha
tinha um mundo assim de personagens, tal, de universo que a gente tinha criado. Aí a gente começou a ver pessoas aqui em São Luís que publicavam também quadrinhos. Aí a gente pensou na possibilidade também, rapaz, de ingressar nossos super-heróis também nesse mercado. Assim, cada um de nós na época, a gente, como cada um de nós tinha um universo diferente, tinha criado também, cada um tinha seu selo diferente, aquela coisa. Depois a gente resolveu se unir para criar uma coisa só. Comecei a publicar o Homem Camaleão, eu postava assim, algumas imagens assim, no fotos, eu postava no meu Orkut. Aí teve um rapaz que ele viu meus desenhos, aí ele entrou em contato comigo, o Lúmio. Aí ele disse, cara, Pedro, tu não cria uma comunidade assim para tu divulgar tuas histórias e tal? Eu falei para ele, assim, tu acha que isso dá certo? Ele dá assim, rapaz, fica bacana tu expor pra galera baixar aquela coisa toda. Aí foi que eu comecei. Aí inicialmente a ideia do blog, a comunidade se chamava só Homem Camaleão. Aí era só voltada pra divulgação do personagem, aquela coisa e tal. Todo mês a gente tava postando material novo. Aí o público foi crescendo e outras pessoas começaram a entrar em contato comigo, perguntando se eu não poderia abrir um espaço na comunidade pra poder divulgar o seu material. Aí eu, sem problema nenhum, tudo bem. E assim foi, aí começou a aumentar mais a demanda e isso fez com que eu pensasse na possibilidade de cancelar o título Homem Camaleão e criar uma espécie de selo que pudesse unificar todos os trabalhos. Aí já um amigo meu daqui mesmo do Maranhão, ele já possui o selo Novo Sistema e eu entrei em contato com ele. Assim, da gente pensar nessa possibilidade de unificar e fazer um universo só, unindo esses personagens. Aí foi que eu criei a comunidade Novo Sistema, que aí hoje em dia a gente já tem uma demanda, já temos acho mais de 10 títulos já. E toda semana eu estou recebendo material e estou postando na comunidade, tem um blog também. Aí a galera tem baixado bastante. Que eu acho que isso aí foi uma sacada legal. Porque acho que fica mais fácil hoje em dia com a internet do pessoal estar tendo alcance assim, ao teu material. E anteriormente tu ficar só dependendo de editoras, assim, no meu ponto de vista eu acho meio complicado. Porque eu acho que o pessoal daqui do Brasil não costuma dar muito valor pro artista local. Mas quando já, como já tem esse meio virtual, tu já pode alcançar outras fronteiras assim. Quebra mais barreiras. Mas e o dinheiro gerado pelas revistas em quadrinhos? É possível trabalhar desenhando HQs no Brasil e viver disso? Ou será que Maurício de Souza é o único artista nacional a ter reconhecimento e sucesso financeiro com sua arte? Em países como o Japão e os Estados Unidos, sabemos que essa forma de arte gera lucros tanto para as editoras quanto para os artistas. Mas e o garoto brasileiro, mais precisamente maranhense, que gosta de desenhar? Ele pode se tornar um profissional de quadrinhos e ganhar dinheiro suficiente para sustentar a si mesmo e a sua família? Ou o talento nacional é relegado a segundo plano? O artista maranhense que trabalha para o mercado internacional de quadrinhos, Ron Freire, nos explica. Interesse com quadrinho é... Desde pequeno sempre desenhei, né? Sempre tive aquele gosto por desenho. Então, eu me lembro que a gente assistia muito aquele programa do Daniel Azulay, né? Que ele sempre dava dicas de desenho e tal. Então, eu gostava muito daquilo dali. Então, eu rabiscava muito e tal. E tinha uma coisa que era bem interessante, que toda vez quando meu pai ia me levar para cortar cabelo, ele sempre me dava um dinheiro para comprar uma revista, né? Então eu sempre li Turma da Mônica, na época tinha os quadrinhos da Hanna-Barbera também, que eram muito bons, Scooby-Doo, Manda-Chuva, essa galera todinha. Então eu sempre li muito, até mesmo pelo fato da minha avó ser professora, então ela sempre estimulava muito a leitura na gente, né? E o quadrinho ajudou muito com isso. E a parte do desenho, né, é aquela história, né? Se tu pega a revista, tu vai querer copiar, tu sempre quer copiar um traço ou outro, um desenho ou outro, e isso vai ajudando bastante a desenvolver, né, me ajudando bastante a desenvolver o próprio desenho em si. Quando eu cheguei para morar aqui em São Luís, antes mesmo da gente vir para cá, meu irmão Ronilson, ele já tinha contato com o James, né, com o Jaci James, através de fanzine e tal. Na época, como não tinha internet, então tudo era através de carta mesmo, né? E telefone também não era uma coisa tão comum, pelo menos no interior, né, onde eu morava. Então ele sempre se correspondia através de carta mesmo. E o Ronilson tinha mandado ilustrações, podíamos publicar em fanzine aqui. Então quando eu cheguei aqui, já existia o Singular Plural, né? Que era o Irami, o James. E o Ronilson também já estava fazendo parte. Então eles me convidaram para entrar.
Aí participei na produção da primeira revista, que era a própria Singular Plural, que era bem autoral mesmo, um quadrinho bem autoral. E depois eu entrei já também junto com a Fusão. É, inclusive, eu entrei desenhando o personagem do James, que era Drone, o mercenário. É, eu me lembro que uma vez ele me disse que, além dele, do próprio criador, eu tinha sido o único desenhista a fazer o Drone numa revista em quadrinhos. E aquilo, eu sempre gostei, achei isso muito, assim, até uma honra para mim, porque o James, é, quem conhece quadrinho, principalmente fanzine, quadrinho underground, sabe quem era James, né? O peso que ele tinha pro fanzine, né? Um cara conhecido no mundo todo, aí nas rodas underground, né? Ele era muito conhecido. Então, foi uma grande honra para mim. Tanto conhecer James, ser amigo de James, ser praticamente um irmão de James, como ter tido a oportunidade de desenhar o personagem dele, que era o personagem principal que ele tinha, que ele gostava muito, que era o Drone, o mercenário. Com o advento da internet, facilitou bastante, cortou bastante as distâncias, né? Então, assim, eu me lembro que quando eu soube do que tinha brasileiro desenhando para os Estados Unidos, o primeiro que eu soube foi até o Roger Cruz. Foi até através daquela extinta revista General, que era uma revista bem bacana, e falava de quadrinhos, de cinema, de cultura pop, e era muito interessante a revista mesmo. Eu me lembro que tinha uma matéria que falava justamente sobre isso, e a primeira ilustração era do Roger Cruz, o próprio Roger Cruz. Então aquilo me deu vontade, claro. Pô, todo mundo sentiu aquela vontade, pô, finalmente eu tenho a chance de publicar, de desenhar os personagens que eu gosto, os personagens que eu curto desde a minha infância. E só que na época a internet não era tão popular assim, né? Então você tinha que mandar os originais. Para você conseguir fazer um teste era muito mais difícil, você tinha que conhecer alguém nos estúdios e tal. Só que com a chegada da internet, isso facilitou bastante. Eu me lembro que eu usei uma rede social para postar apenas uma história em quadrinho que eu tinha feito há muito tempo e nunca publiquei, de um personagem que eu tinha, que aliás eu tenho até hoje, e que eu havia escrito e desenhado a história para a revista Fusão número 4, mas que não chegou a ser lançada porque a revista parou no número 3. Então eu postei lá nas páginas e um rapaz lá do Rio de Janeiro, Marcelo Salaza, ele tinha um estúdio chamado Pencil Blue, ele entrou em contato comigo e perguntou se eu queria fazer um teste. Então eu peguei e mandei umas páginas de teste para ele, e ele achou bacana e tudo, e logo na primeira vez que ele tentou, ele conseguiu um trabalho para mim na 12 Comics, que é uma editora pequena lá dos Estados Unidos, que eles trabalham com as escolas, algumas escolas até primárias de lá. E eles usam o seguinte esquema: os alunos inventam os personagens, tá entendendo? Então eles selecionam alguns personagens e o roteirista escreve aí, bola uma história com aqueles personagens. E eu me lembro que o nome do grupo se chamava M7, que eram 7 personagens lá, alienígenas, e tinha alguns da Terra, mas era uma coisa bem ficção científica mesmo, né? Com superpoderes, com naves e tudo. E foi o meu primeiro trabalho para lá. Depois ele conseguiu um outro trabalho para mim, que foi na White Eye, da Inglaterra, que era os Steel Soldiers. Aí eu fiz a primeira edição, só que eu não sei, houve algum problema lá com a editora e eles cancelaram o título. Não chegou nem a ser publicada a primeira edição. Ela foi desenhada, foi colorida, mas não chegou a ser publicada. E quando foi agora recente, o Salaza voltou a entrar em contato comigo que o editor vai retomar o projeto, né? Então eu vou voltar a desenhar de novo. São 4 edições. E só que nesse meio tempo, o mercado norte-americano ele é muito exigente mesmo. Principalmente das grandes editoras, como Marvel, DC, a Dynamite também, Image. Então, para você conseguir um trabalho, você tem que se profissionalizar mesmo. Os prazos são curtíssimos, devido ao fato de serem revistas mensais. E
você tem que cumprir prazo rigoroso, é rigoroso. E quanto ao próprio traço também, as grandes editoras são bastante exigentes. Então, de uns tempos para cá, eu tenho trabalhado muito com quadrinho erótico. Não para editor, não para revistas impressas, mas para sites pagos dos Estados Unidos e alguns até aqui do próprio Brasil. Que também eu consegui por intermédio da internet. Que o Leonardo Santana, do Namorré Studio, entrou em contato comigo e perguntou se eu queria tentar. E eu faço, trabalho com isso até hoje. Eu faço uma média de... São três histórias curtas de 5 páginas e mais uma batelada aí de ilustrações para contos eróticos também de sites de lá.